volta do menino, né? Já que tripãozinho, já que eu comprei. Show, cara, é foi mais sim. A gente já chegou, os moços lá, general, né, então. E a Pribolski, aí eu não te faço também. A Falcão, né, lá no Itaúzé. Foi muito bem, tá cheio. Eu vi uma coisa que eu vi, eu vi uma coisa que eu vi, eu vi uma coisa que eu vi. Ah, não, é no Itaúzé. Ale wiem, że obydwaj nie pojechali tych dziewiątek. 10.